pumped up kisses. Better run, now run like all the other kids with the pumped up kisses. Better run faster. Fala galera, beleza? Aqui é Venom trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje estou trazendo mais um episódio da nossa série Em Busca das 20 Lendas da Fogueira. Galera, hoje tem uma participação especial. Eu vou estar indo lá na casinha dele. E galera, eu vou falando já de começo de vídeo. Vai deixando aquele like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e parentes. E bora pro vídeo. Vamos lá galera, eu vou estar indo na casa desse nosso participante. Eu vou deixar o canal dele na descrição. Vou deixar o canal do meu outro parceiro que vai tá fazendo vídeo. Não sei se vai estar fazendo, mas provavelmente é capaz. E vou estar deixando do carinha que faz os... Vou ter que comer uma maçã aqui do carinha que faz os fantasmas. Fantasmas não, as lendas. Vamos lá. É um caminho bem longo. No meio de uma mata. Já dá pra ver a casa daqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou ficar até com a espada na mão, né? Já que é de noite, vai que tem um bicho. Ai, zumbi. Essa filha da puta. Morreu. Vamos. Nem queria o carne pra ficar. Eita, tem mais um aqui. Ai, filha da puta. Galera, foi mal pelo palavrão. Galera, foi mal pelo palavrão, mas tem muito mob aqui, gente. Ô, Tiger. Meu Deus. Olha. Ô, Tiger, vamos lá. A gente tem que fazer as 20 lendas. Ai, foi mal. Nossa, como você tá bonita, hein? Eu sei. Deixa eu me olhar no espelho. Vamos lá, Tiger. Galera, eu deveria ter falado dessa lenda aqui. Eita. O rabo não passa. Cala a boca. Deveria ter falado dessa série aqui no deveria ter falado a história dele no começo. Aqui é mais ou menos onde é que ele tá, essa zona vermelha ali. Eu não sei bem onde é que fica, mas eu vou tentar. Galera, o nome dele é Tostado. Ele morreu de infarto de mental de queimado. Cala a boca. Ele usa meio que uma máscara de ferro pela cara e o cabelo dele é meio que... Dizem que a cara dele é triturada. É. Dizem nada, isso aqui é... Ui, um creeper! Ferrou. Ai, o creeper! Caralho. Pode, mano. Ou se explodir. Então, galera, eu vou estar correndo aqui, vou estar falando pra vocês. Daí, ele mora... achei que ele mora... O homem macaco não tem coração. Ele mora nas montanhas também, só que não são montanhas de areia, essas coisas. São montanhas de pedra. Ai, mano, cadê tu? Eu tô em casa. Galera, eu vou esperar um pouco aqui. Correndo atrás de mim. Sair um pouco desse mob. Entra logo! Acaba a porta gordo. O homem macaco não tem coração. Galera... Ferrou. Ei, não mexe nas minhas coisas. Eu não tô, você tava olhando. Tem um monte de bonito aí. Mentira. Lá vem o... Tá, galera, a gente vai estar indo agora pra lá. A gente vai voando. Tu já fechou a porta, hein? Ah, por que eu tenho que fechar a porta? Fecha logo, malandro. Tô não passa. Fica quieto. Me rabando. Galera, faz tanto tempo que eu não faço vídeo que cresceu até a mata aqui, ó. Mentira. Capaz de ação. Ele Vamos lá. usou mod. Que mod? Ele usou farinha de trigo, de osso. O trigo, bonito. Vamos lá, Olha galera. como a fogueira ficou chave. Galera, eu dei um upgrade na fogueira. Mano, eu vou atirar no fogo. Sempre estou na Tá, vamos lá, já tá... Conta a historinha pra mim, Mimi. Vai, vamos lá logo atrás dele. Vou usar até umas... Pô, tem um esqueleto com armadura de atrás de ti. Lá vem o... Cai no PVP. Lá vem o homem macaco correndo atrás de mim. Tu vai morrer. Não vou não. Vou sim. Me ajuda, eu mato ele. Matei. Não, eu queria armadura dele. Também queria. Ai,
Então tá. Vou dar uma olhada aqui no mapa. Eu vou atravessar esse rio aqui, mano. Galera, eu vou dar uma pausa rápida aqui, rapidinho, pera aí. Continuando aqui, galera, dei uma pausa rápida aqui por erros técnicos. E já estamos voltando. Vou ver que tinha uma ovelha aqui. Meu Deus, mas como tem esqueleto essa porcaria? Olha aqui, já tem lava aqui. Vai saber se ele já não mora nessas coisas aqui. Vamos nadar ali dentro, mergulhar pra ver se ele tá ali. Vai, pode tentar. Se eu morrer, tu me perdoa? Não. Ah, então eu vou. Vamos lá. Lá vem o homem macaco correndo Ai! atrás de mim. Olha ali, o homem macaco. Mano, pior que dá bem uma montagem, o esqueleto tá correndo atrás de ti. O homem macaco não tem coração. Eu acho que eu já vi até uma... É um carinha cantando. Eu já vi, eu acho. Tipo, a voz é... Tu tá junto comigo ou tu tá perdido? Pior que eu acho que eu não tô perdido. É, não tá. Pega uma pérola do End e joga. Por quê? Não, vamos de a pé porque nós vamos perder. Bom, meu, tu... Ah, tá, era luz. Não, eu vou tirar uma pérola. Bah, ô, Fui em cima da árvore, grande merda, gastei à toa. Oxi. Já tá aqui? Oi. Eu não acertei o dois. Não gastei porque eu não sou doido. Ai. Entendeu a piada? Ah, galera, eu esqueci de falar. Se esse vídeo vai ter 20 likes, a gente vai mostrar a cara do Tiger. Já que ele tá usando a cara do Steve. Que motivo mais bosta. Por motivo nenhum. Se matei 20 Olha ali, meu, olha ali. Macumba. Ai, caí dentro de um bagulho. burro. Se bater 20 Socorro! likes, nós soltamos outro amanhã, galera. Ó, promessa, bateu 20 likes, nós vamos soltar amanhã. Soltar o quê? Um vídeo. Não. Sim, vai bater 20 likes, nós vamos soltar amanhã e é promessa. Olha aqui, meu. Lá vem o homem macaco correndo. Mano, ó, só se liga. Ó, tutorial como domar um cavalo. Como é que eu domei ele? Não! Tu não controla ele mesmo? Tá, meu, vamos lá, ó. Subir lá em cima. Arrombado. Pega uma pérola do Calma aí, Enderman. calma aí. Ai, Calma aí, não vai. Arrombado, tem que matar meu cavalo. vou comer um aqui também. Ui, que merda, vai ter todo. Ui, eu também. O homem, boi, vai cair aqui embaixo. Ui, que rateada. Lá vem. Puta merda, gente. Correndo. Tô só rateando aqui. Mano, olha, tá cheio de tocha aqui em cima, velho. Perigo. Não Você é. já subiu aí? Já. Abriu o baú. Tem só terra e pedra, mano, no baú. Meu, eu não tô conseguindo subir. Ô, tu vai gastar muita pérola do End. Só tem 4. Eu só tenho 4. Eu vou te dar 6 aqui. Tá no baú aqui dele, tá? Tá tri. Também, olha, meu. Ah, sai daí, cara. Olha aí. Tô só com uma. É decisivo. Foi. Aí, torcendo! Quase morri também, perdi toda a minha vida. Eu tenho 6 aqui pra ti, ó, fiote. Vem aqui em cima. Mano, não dá pra me levar a sério que eu quero desistir. Perigo. Cheio de quilos com tocha. Esse cara é macumbeiro, hein? Isso é macumba, velho. Eu vou aqui nesse B.O. Aqui tem um baú. Ai, ai meu Deus. Ai, eu vou morrer. Sai, sai, sai. Olha, ó. Mano, olha a explosão que deu aqui. Galera, uma pause rápida aqui, espera aí. Olha aqui, galera. Meu Deus, que explosão cháfica, vai. Agora a gente tem que achar esse homem agora, esse tostado, por causa que ele não tá nem em casa. Subir lá em cima na casa dele, dar uma olhada. O homem macaco. Ai, ai, caguei. O homem macaco. Galera, eu dei uma pausa aqui de novo por mais um erro técnico. Olha lá, Tiger, lá em cima, lá, ó. Lá em cima dessa montanha. Olha lá, ó. Lá em cima, lá, ó, olha lá. Calma,
Foi lá pra cima, acho que é ele. Olha lá, olha pro outro lado. Lá pra aquela montanha. Mano, olha lá, ele tá muito... Vai atrás dele. Sumiu, cadê ele? Ah, eu tô te matando doente. Cadê ele agora? Mano, vem cá. Ih, vou morrer sufocado. Porque eu saí dentro de um lago, mano. Tom, levanta, meu. Tá, vai. Mano, eu saí num pântano. Eu tô te vendo daqui. É, calma Uhum. aí, deixa eu te achar aí. Onde é que foi parar? Tu viu pra onde é que ele jogou? Não. Vamos, Tiger. Calma aí, mano. Eu não sei onde você tá, não tô enxergando, meu. Eu tô aqui, seu Tongo. Outro me chama de Tongo. Onde é que tu tá, meu? Eu tô subindo uma montanha. Cadê você? Bom, Galera, eu vou dar uma pausa aqui e esperar o Tiger chegar aqui. Galera, ele chegou aqui, ó. Vamos atrás desse cara agora, que eu não sei nem onde é que ele tá. esse covarde. Covarde mesmo. Vamos lá. Galera, eu já vou avisando agora a próxima lenda que vai estar surgindo se a gente matar hoje o Tostado. Vai ser muito épica, galera. Merece o like. Lá ele, lá, ó. Lá ele, lá embaixo. Tira pega o lado ainda. Fazendo uma cumba. Vai, ataca. Vai ali, ó. Morre, mata. Ai, desgraçado. Eu vou morrer. Consegui ainda. Matei. Matou? Aê, conseguimos, meu. Boa, aqui tu pegou a TNT dele. Peguei tudo. Ei, galera. Galera, eu vou ficando por aqui com o vídeo. Já matemos ele aqui. O próximo vai ser o Enderell. Vai ser muito épico, galera. Nossa, merece o like, não. Vou ficando por aqui. Falou. Deixe seu like, compartilhe e se inscreva. Fala aí, Tostado. Se você curtiu, se inscreve no canal todo domingo. O canal é semanal. Na verdade, não sei se vai sair todo domingo vídeo novo, galera. Então, falou! Ba-ba-dum,